Lomba, já viu a sua página no Facebook? Já vi, sempre acompanho, vejo a galera comentando, curtindo. Espera aí, mandar um abraço pra vocês que administram a página. Valeu, manda quando um quiserem. Lucas Moitinho. Mandar um abraço pro Lucas. E quando quiserem vir aqui no Fazendão ou lá no Pituaçu, isso fala aí. Comigo. Valeu. Obrigada, valeu.